Tudo bem com vocês? Estamos aqui hoje prontos para iniciarmos a nossa segunda temporada Rota Bahia Minas. Estamos hoje em específico na cidade de Carlos Chagas, Minas Gerais, na Praça Presidente Getúlio, onde compreendia a estação 234 da antiga ferrovia Bahia Minas. Pode focar aqui para a gente, Lúcio? Aqui no mapa. Toda cidade, gente, onde é que passava a estação ferroviária, tem a placa de indicação. Saímos aqui, ó, lá de Teoflotone, a última estação de Teoflotone é Pedro Verciani, São João, Biasportes. Biasportes é a última. Onde está localizada aqui, Lúcio? Onde está localizado? É a divisa de município. Saímos de Biasportes e entramos em Francisco Sá, onde é que tem a primeira estação ferroviária da cidade de Nanuque. Depois, nós viemos para Mangalô, de Mangalô, Presidente Pena e agora aqui Carlos Chagas. Dentro de Carlos Chagas, gente, tinha um total de 5 estações ferroviárias. Daqui para frente, a gente vai passar em mais 2 estações ferroviárias que ainda está dentro da cidade de Nanuque, Minas Gerais. Dá, Lúcio, faz um panorâmico aqui da cidade, dessa praça que é Presidente Getúlio. Como eu falei para vocês, ela compreendia a antiga estação ferroviária em seu quilômetro 234. Bom, aqui em Carlos Chagas, dentro do município, tem a totalização de 5 estações ferroviárias. Que são a Francisco Sá, que compreendia o quilômetro 291, também tinha a estação de Mangalô, que compreendia o quilômetro 271, também tinha a estação Presidente Pena, um luxo de estação, que compreendia o quilômetro 256, e também tinha essa estação que aqui nessa praça, Presidente Getúlio, compreendia a estação 234. Foi por aqui, ó, que os trilhos da antiga ferrovia Bahia-Minas passava para ir rumo ao extremo sul baiano. Saía de Araçuaí, em Minas Gerais, no Vale do Jequitinhonha, perpassava por aqui, que ainda estamos no Vale do Mucuri, e ia rumo ao extremo sul baiano, em Carlos Chagas, mais específico em seu ponto inicial, Ponta de Areia. E é para lá agora que nós vamos. Até mais. Tchau, tchau. A nossa próxima estação é a quilômetro 222.
Tchau, tchau. Thank you.